Alô, vocês que seguem o Fluxo lá no canal Xandão BR, hein? Vamos que vamos que vamos, hein? Xandão BR não está acelerando, hein? Parado para pernoite na cidade de Mirolândia. Picos, BR-316, aqui no quiosquezinho aqui, ó. Curiosidades, não sabia que isso daqui era um limão. Vocês sabiam? Creio que também não, hein? É sim, galera, um limão. Parece um pé de moleque, um limão todo pipocado, mas é um limão suculento, bom para fazer uma boa limonada, hein, galera? É isso aí, a gente vai conhecendo o nosso Brasil afora, hein? E através do canal Xandão BR, todos vocês também irão conhecer tudo. Não esqueçam de inscrever-se lá no canal Xandão BR, hein? Tamo junto, galera, um forte abraço e uma boa noite, hein?